Meu nome é Eduardo, tenho 18 anos, vim da cidade de Uberlândia. Eu já cheguei, já estava tudo organizado em questão da hospedagem. Equipamentos, por assim, se você quiser fazer uma janta, um almocinho ali, tem também. Tem tudo no apartamento, toalha também, coberta, travesseiro. A escola preparou todo o espaço, preparou tudo, eu só fui, fiz o contrato com o curso e já vem tudo no, embutido no pacote. Isso aí que eu achei legal também. Conheci aqui a Sama Cursos, foi pelo Instagram, e eu assim já estava começando a mexer com geladeira sozinho por conta há um ano atrás. O básico eu já tenho por outra escola, mas o avançado eu quis fazer por aqui por causa do nível dos equipamentos aqui, claro, né? Também por causa dos professores também, que são bem qualificados. Peguei muito equipamento que eu não sabia mexer e eu precisava de algum técnico assim responsável e que tinha assim capacidade de me ensinar todo o procedimento certinho de teste, autoteste, questão de ferramenta. Uma coisa que eu não sabia que ia aprender é em questão de testar todos os componentes da geladeira diretamente da placa sem precisar tirar todas as peças dela, desmontar ela inteira para poder testar ela. Isso aí foi uma coisa bastante importante para poder agregar aí no ramo. Pode vir sem medo, porque aqui profissional, professor atencioso, pessoal da escola muito atencioso também, bem climatizado também, ar-condicionado para todo canto. Aqui é um ambiente próprio mesmo que você aprende, só não aprende quem não quer. Se você está investindo no seu conhecimento, é uma coisa que vai agregar ao longo dos seus anos e isso vai se pagar de acordo com o serviço que você vai prestar, entendeu? Então assim, esse valor do curso é muito abaixo do que ele tem por oferecer a você futuramente. Vou indicaria para todos os meus amigos do ramo também.